Você sabia que no Shopping Chique tem fabricação própria de cortinas e nessa semana em 7 vezes sem acréscimo? Pois é, e fora isso, tudo que você encontra em matéria de tapetes nacionais, importados, este que nós estamos vendo é o tapete loft, 3 parcelinhas de R$ 9,90 o metro quadrado. É bom, não é? Para você deixar a casa bonita. E um tapete, vamos combinar, deixa a casa realmente aconchegante. Tem mais, nós vamos mostrar para você. Chegando ali pertinho desse tapete que nós estamos conferindo, esse é o tapete tipo sisal, a medida 2x1,5, 3 parcelinhas de R$ 15,90 a peça. Tem modelos diferenciados, outros desenhos também. Agora, para quem está procurando um carpete de nylon, dê uma olhadinha, olha quantas cores. Ele é 100% nylon, tem 12 milímetros. O que quer dizer 100% nylon? Se você colocar aqui a mesa ou a cadeira, ela vai ficar. Depois você passa o dedinho, pronto, sai tudo, volta ao normal. Esse tem um precinho bom também, 3 parcelinhas de 13,30 metro quadrado, colocado com cola e mão de obra. Agora mostra pra gente o tapete estampado. 2x1,5, 3 parcelinhas de R$ 19,90 a peça. E vou te dizer, viu, aqui no Shopping Chique são 150 mil metros quadrados para você poder levar. Tem persianas também, tem 10 mil itens, então é para todo mundo aproveitar. E tem tapetes da Turquia, do Egito, do Líbano. Você vai chegar aqui e vai escolher e vai deixar sua casa bonita. Tapeçaria Chique no Shopping Chique, Rua Antônio de Barros, número 400, e Shopping Interlagos. Telefone, anote, 6190-5900, é Tapeçaria Chique.